Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste meu canal. Sejam bem-vindos a este tutorial de como legendar vídeos. Este tutorial era para ter sido feito em direto numa stream que eu estava a fazer há uns tempos atrás, e só que infelizmente houve alguém que fez com que eu tivesse de terminar a live stream. E não vou dizer nenhum dos motivos aqui neste vídeo, e muito menos em futuros vídeos. Bem, eu nesse dia eu queria fazer vários tutoriais em direto. Eu tinha posto um link de StreamYard para quem tivesse dúvidas e que em vez de colocá-las no chat, quisesse subir e colocá-las comigo em, em modo de voz. Mas houve alguém que decidiu fazer... Palhaçadas, por assim dizer. Então, para os tutoriais que eu tinha programado para, para esse direto, vou então gravá-los em vídeo. E começando com este que é de legendar vídeos. E bem, para vocês para legendarem os vossos vídeos, não precisam de, de fazer no software que vocês usam para editar os vossos vídeos. Podem usar simplesmente o bloco de notas. E atenção, o bloco de notas tem que ter o mesmo nome que o vosso vídeo. Pronto, eu vou agora aqui entrar e vou fazer aqui uma coisinha, que é também abrir o vídeo, porque eu vou precisar também do vídeo. E vocês vão já perceber o porquê. Bem, eu vou avançar aqui para a aqui frente, ok, eu começo ali a falar. Eu vou fazer aqui uma coisinha que é. 0, 0, 23, por exemplo, agora 9, 980. Pronto. O que é que eu fiz aqui? Eu aqui, minha gente, isto aqui em cima é uma linha de tempo. Cada linha de tempo tem uma coisinha que é. Portanto, o tempo que começa uma, uma legenda de texto. E depois tem uma outra que fica à frente. Vou aqui supor... Mas não vou supor não, vou por aqui... Sejam bem-vindos a mais uma edição do podcast Ferrovia na Linha. Pronto. 0000, dois pontos, 29,654. Então temos aqui, deste lado, que é o que está aqui em baixo, é o tempo que começa a legenda do texto. Um espacinho, dois traços. E uma seta, mais um espacinho. E o tempo... Que termina uma legenda de texto. Pronto. E agora vocês viram que eu fiz aquilo: 00, 2.00. Isto é bom de aqui: 00, 2.00, 2.00, vamos supor aqui: 00, 0.00, 0.00. Depois tem aqui outro: 00, 2.00, vamos supor 2.005, 0.00. Isto aqui é o que faz parte de uma linha de tempo. Deste lado é quando começa a fala, e do outro é quando termina uma fala. E claro, uma coisinha que basicamente de regra é que cada linha de tempo, a nível de texto, não pode ter mais do que duas linhas no clipe do vídeo. Porquê? Porque, minha gente, se tiver só até pelo menos duas linhas, no máximo, fica muito mais apelativo. Agora, claro, agora se tiver três linhas, já ninguém vai querer ler a legenda. Entretanto, eu que quero legendar este meu vídeo, Linha do Dour Guia Turístico, podcast Ferrovia na linha 6, é o que eu vou usar. Para, como um exemplo para vos ensinar. Olá. Eu começo ali com... Até começo um bocadinho mais cedo. A coisinha mais difícil de saber é o centésimo de segundo. Mas vocês vão estar sempre a testar. Ok? Eu vou colocar ali. Nós me falta apagar aquilo. Nesta primeira linha de tempo. Que é um olá. Sejam bem-vindos. A mais sejam bem-vindos a mais uma edição uma edição do podcast ferrovia na linha ah, do podcast ferrovia na linha nesta e claro eu não vou pôr aqui o que eu digo a seguir que é nesta então vou colocar um ponto final De... E, com, e agora vou abrir aqui uma segunda linha de tempo. 0,00, pontos, 00, pontos, 29, 1655. Não, 6, 655. Edição que é nada mais nada menos do que uma visita guiada. Pronto, só puxar um mais, aqui uma de trás. De Uma coisa que eu recomendo vocês queiram legendar os vossos vídeos, legendem para o mesmo idioma que vocês falam no vídeo. E depois, claro, pois ao fim, quando vocês terminarem a legendagem é que podem para criar por exemplo até vou exemplificar, copiar, colar criar uma cópia e virem aqui e então traduzirem por exemplo para o inglês. Mas claro, na tradução vocês não apagam logo de cima, vocês fazem tipo isto como eu. Hello, welcome to another Edition from the podcast Ferrovia na linha, por exemplo. Eu, claro, como estou a legendar para inglês, vou colocar entre parênteses o nome em inglês: the Podcast uh, Railway on Track. Pronto. Até vou apagar ali. E, claro, obviamente, prova aliás, provavelmente isto vai dar uma terceira linha. Pronto. Mas aqui há uma pequena desculpa por uma terceira, uma terceira linha, que é, acaso, a tradução do nome. Pronto. Do podcast Ferrovia na linha, nesta... Agora vou continuar aqui. Nesta Esta edição, que é nada mais... Esta edição, que é nada mais... Nada... E nada menos. Nada menos do que uma visita. Do que uma visita guiada virtual. Guiada virtual. Agora já sei mais ou menos que tempo que acaba. 35, por exemplo, 987. Mais uma linha de tempo, a terceira linha de tempo. Claro que vocês têm de estar atentos aos pontos que vocês dão ao escrever cada linha de tempo. Porque basta um ponto estar errado, por exemplo. Pá, vou por aqui 36, vamos supor que eu coloque aqui um ponto, a legenda já não vai funcionar nesta linha de tempo. Então é sempre, há, que ser, há que ter sempre a te, atenção a isso. E é claro que se houver um erro na primeir, logo na primeira, a vossa legenda não vai funcionar por completo. Pela linha do Douro E vou contar-vos pela linha do Douro e vou contar-vos a história a história da linha do Douro e também da linha do Douro e também das, das linhas de via. linhas de via eu já sei que ali não vai dar mais espaço para manter tudo na segunda na segunda linha via estreita que 45 500 um exemplo agora 04 00 2.00 2.45 1.501 via estreita que derivavam da linha do Douro que derivavam da linha do, do Douro e também alguns fatos bastante interessantes ali e também alguns factos bastante interessantes. 1988 988. Pronto. Fazer de conta que o vídeo já está todo legendado. Agora o que se tem de fazer é a correção das legendas. Ou seja, para ver se está tudo certinho. Então vou abrir o vídeo. E vou aqui a legenda, adicionar ficheiro e já está. Como eu começo a, vou começar a falar a partir do, dos 23 segundos, passo agora um bocadinho à frente. Olá, sejam bem-vindos a mais. Não está a aparecer. Não está a aparecer. eu posso ter cometido algum erro. É uma coisa. Tá, bastante o normal. era só aqui uma coisinha para corrigir um erro. Vocês não façam como eu tinha até há pouco. Que era tipo 01, 02 não, coloquem mesmo. 1, 2, 3, 4 e por aí fora. Por isso é que ela não estava a aparecer. Por isso peço desculpa se acabei por criar confusão em alguns de vós. Pronto, vamos lá ver então aqui se está tudo direitinho. Sejam bem-vindos a mais uma edição do podcast Ferrovia na Linha. Nesta edição, que é nada mais nada menos do que uma visita guiada virtual pela Linha do Douro. Esta aqui ficou mesmo no limite. contar-vos a história da Linha do Douro e também das linhas de via estreita que derivavam da Linha do Douro. E também alguns fatos bastante interessantes. Pronto. Minha gente, espero ter esclarecido você, a vocês. Espero que vocês tenham conseguido aprender a fazer legendas com um bloco de notas para os vossos vídeos. Por isso comentem o que vocês acharam. Minha gente, e vemo-nos num próximo tutorial. E também se o próximo vídeo que sair no canal não for um tutorial que eu tinha planeado para aquele direto, então vemo-nos num próximo vídeo. E já agora. Não se esqueçam de subscrever o canal, ativar o sininho com todas as notificações. Podem ver que aqui o meu canal tem conteúdo muito variado, desde alguns videojogos também. Outros tutoriais que eu, que eu fiz e até vou aqui exemplificar alguns deles para vocês. Que era melhorar a qualidade de uma fotografia antiga. Exibir um anúncio. O um anúncio, fotografia, um ecrã. De um lado está a mostrar o antes e o outro está a mostrar o depois. Vocês podem colocar naquela coisinha que está ali no meio. Podem gastar para lá é. para ver a qualidade de antes. Melhorei bastante antes, a qualidade a imagem. de imagem. Pronto. É Por isso, minha gente, espero que tenham, que tenham gostado e até uma próxima.